Isso não, isso nossa, é... ele é muito bom. Esse quê? Ó, Gustavo. Ó, Gustavo aí, coitado. Ele muito bom. Onde tá, Gustavo? Eita. O que, que ele fez, velho? O que, que ele fez? Ah, ele não pegou? Não, ele pegou e tá caraca, ele tá pegando muito ele tá escapando demais. Tá vendo? Ai, segura, pelo amor de Deus, segura. Ai, que bom. Agora não passa no segundo.